As secas em Cabo Verde fazem do acesso à água o maior desafio do arquipélago. Bem-vindos ao programa Falemos da CDAO. Se por um lado a escassez da água significa um desafio, por outro lado pode ser uma oportunidade. A escassez de água no arquipélago de Cabo Verde vem sendo um dos maiores desafios enfrentados pelos habitantes desta nação. Anos de seca ou chuvas torrenciais são dois extremos que aumentam a dificuldade no acesso à água potável. Para Kevin, jovem residente em Pedra Badejo, a solução passou por importar um estilo comum noutros países da sub-região. Criou a empresa Agupoti para distribuição de água em sacos de plástico a um preço acessível. É um projeto que tem que ver com dar povos água de boa qualidade com o preço mais baixo possível. É como água e vida, é para mim muito importante. E tinha alguém que tem como comprar que as águas que tem como ter água de boa qualidade e que as águas de boa qualidade está no mercado não pode informar alguém que pode comprar. Então, aquela é uma ideia que está na trás daquele projeto ali. Tem algumas dificuldades, como às vezes a água que eu tenho, que é um outro problema que eu tenho. E então, de maneira que eu tenho alguns 5 ou 6 tanques que eu tenho ali, para reservar água em conta de dia ao tempo que a água não está. Então, que é uma única maneira que eu não pude combater com aquele dia de água que está pouco. Mas fora aquele outro, alguns problemas, sabe? É um questão de água, é um dia novo. É que é novo no mundo, mas é novo na conversa. Então também é um desafio para tentar trazer alguém para o UJA, para entender, mas é um bom, que é bom para a saúde. Então aquele é um dos desafios que eu tenho geralmente. O negócio tem crescido na Ilha de Santiago e o jovem empresário nigeriano pensa em expandir e modernizar o recipiente sem esquecer a responsabilidade ambiental. Santiago está muito contente com o Santiago, especialmente, é jurar no teu. Mas no início era um pouco complicado, como nunca conhece, nunca sabia o que era de cozer, às vezes alguém está comprando está comprando 12, mas com o tempo eles começam a estar conhece, começam a familiarizar com a água, e gosto na Ilha de Santiago geral, ali Santa Cruz, Caleta, Somada, Órgãos, São Domingos, Picos, a água está saindo, então só com esperança, com bom, tem bom saída. E quais são os projetos futuros? Então, projetos futuros é para no bairro mais para dentro. Gosto de para a única primeira coisa que tinha alguém me falou que é para mulher um bolsa. Então, tinha alguém falou, no mês de cal que tem boca, qualquer coisa. Então, é um projeto com o Sr. Jovem, então, uma maneira que não pode, moderna. Também está falando, vou ter que estar ágil, acordo com onde que eu estou. Geralmente, outro país africano é que estilo ali. Até mais, até menos. Mas você está num país caveriano, aquele país ali que faz esse mês uma coisa pouco diferente. Então, você tem de fazer alguma pesquisa, de observar a maneira que não pode modernizar e por que as coisas que as famílias mestres nele. Então, não tem bom progresso. Com fé, antes fim de ano, então, hoje você não pode dar ao povo o que eles querem crer. E nessa questão de incluir reciclagem, você tem críticas que tem? Sim, sim. Reciclagem é muito importante. Então, gosto não só realmente, tem duas maneiras. Sim? Pode usar para agricultor, para fazer planta, para manter uma bolsa forte. Então, esse pode tomar, usa para agricultor. Mas nós mesmos, coisa que não é fazer, é mandar para realmente crianças, como esse que está fazendo isso, para trazer essa atinação. Essa transa não está queima, nunca pode fazer nada com ela, mas não está queima e não está desde volta a ver se essa transa não está dando um bolsa para essa transa, não está dando um bolsa obrigado. Então isso também é com ele. Então tinha um flam, um mês atrás, botar tinha batido água no chão. Mas se o bairro parou agora, reduz para que as crianças estão tá ajudando a limpar a cidade, ele está trazendo de volta, não está recompensa com essa transa.
mais adentro, na Ribeira Riba, a maior zona agrícola do país, trabalha Adam, que veio da Guiné-Bissau há 10 anos. Deixou a construção civil para dedicar-se exclusivamente ao cultivo da terra, embora nunca tenha imaginado que um país parco em água pudesse lhe oferecer essa oportunidade. Sempre bem de Guiné, chega ali na Cabo Verde, lá eu vi que está fácil de vir, assim, está a buscar vida, assim. Falei igual, coisa de trabalho, de dia, assim, trabalho, está tudo de acusar, está trabalhando na obra, está tudo acusar, o brujo está, assim, já está para parar, já vim pegar no trabalho de horta. Não, aquela nunca está sabe, por alguma assim, tem aquele trabalho, assim, que ela nunca está contente. Nunca está sabe, para aquele sítio. Lina Calvert, trabalho, às vezes eu podia ir para qualquer trabalho, uma hora de trabalho, obras, ou exemplo, sempre de dia, hora, sei lá, assim, pensa, mamãe, trabalho, obra, hoje trabalho, obra, sustenta um sistema, assim, já que para o centro de o carro para qualquer coisa, se eu quero levar o caminho, eu vou. Tudo que está a lembrar. E são saudade, tipo boca que tá falando. Apesar dos anos de seca, lugares como a Ribeira de Picos, em Santa Cruz, têm sido um ninho de ideias e oportunidades. Para uma plena integração de Cabo Verde na CDAO, é indispensável ter em consideração as especificidades do arquipélago. O arquipélago de Cabo Verde aderiu à Comunidade Económica dos Estados da África Ocidental um ano após a independência. Desde então, segundo as autoridades cabo-verdianas, os grandes investimentos feitos na sub-região a nível de infraestruturas não beneficiam Cabo Verde como beneficiam os Estados-membros localizados no continente. Daí, a necessidade de pensar a integração de Cabo Verde, tendo em conta as suas especificidades. A nossa integração, enquanto país arquipelágico insular, não pode ser feita como a integração de qualquer um dos outros países, que são países que estão integrados no continente. Um exemplo muito simples, as estradas, os caminhos de ferro que se fazem na CDAO, servem muito bem os países que estão dentro do continente. Mas nós, que estamos ao largo do continente, não sentimos os benefícios das grandes infraestruturas que se fazem no continente e aqui, especialmente, na nossa região da CDAO. Por outro lado, temos especificidades imensas. Temos desafios para o nosso desenvolvimento, por exemplo, temos de construir 9 aeroportos, no mínimo nove portos, as estruturas universitárias também temos multiplicadas por muitas, as estruturas de governação também têm de, ao nível central e autárquico, também têm de ser multiplicadas. Temos especificidades em termos de ecologia, de ambiente, temos fragilidades imensas ao nível do nosso ambiente, devido à situação arquipelágica do país. Temos desafios imensos ao nível da segurança marítima, com uma zona económica exclusiva enorme, que ultrapassa muito a região, a parte que nós temos das ilhas em si. Isto é, Cabo Verde precisa de integrar-se na CDAO, mas esta integração deve-se fazer tendo em conta as especificidades do nosso país. É isto que nós estamos a advogar junto da CDAO. Queremos ser um Estado de pleno direito na CDAO. Queremos ter as prerrogativas que têm os outros Estados, temos deveres especiais. Nós, no estudo sobre as especificidades de Cabo Verde, por exemplo, nós sublinhamos que Cabo Verde é um dos maiores contribuintes per capita na CDAO. E teremos de rever toda esta nossa integração para que ela seja uma integração efetiva, para que possamos tirar proveito da nossa integração na CDAO e que os outros países da CDAO também tirem proveito da realidade de Cabo Verde. Este ano, a CDAO celebra 46 anos. No entanto, existe um desconhecimento entre os povos dos Estados-membros na comunidade. Investir no poder do audiovisual para a divulgação da enorme riqueza da sub-região pode ser uma forma de aproximar os diferentes povos. Nós sentimos a necessidade de dar a conhecer a CDAO em Cabo Verde e
também de Cabo Verde conhecer a realidade dos outros países da CDAO. Parece-me que o programa Faremos da CDAO, em relação ao qual temos o objetivo de ser traduzido em francês e em inglês, e aproveito aqui para dizer que os contactos com a Sra. Ministra dos Negócios Estrangeiros e dos Senegaleses no exterior animam-nos neste sentido, de nós termos um programa que circule por todo o espaço da CDAO, todos os países da CDAO, em que se fale da nossa comunidade. Constatamos que há uma grande lacuna quando visitamos a comissão da CDAO e tivemos um encontro, enquanto Ministro da Integração Regional, com o conjunto dos embaixadores dos outros países membros da CDAO sediados em Abuja, verificamos que há um grande desconhecimento da realidade de Cabo Verde. Desconhecem as nossas especificidades, desconhecem as vulnerabilidades de Cabo Verde e sentimos que seria necessário dar a conhecer a esses outros países a nossa realidade insular e arquipelágica. Espero que o programa Faremos da CDAO seja um mecanismo, seja uma via muito fácil de os nossos cidadãos, ainda estamos apenas em português e em Cabo Verde, mas seja uma forma de os nossos cidadãos conhecerem a realidade da CDAO, uma forma de se interessarem pelos negócios que se podem fazer na CDAO, de se interessarem pela cultura riquíssima que temos na CDAO, isto é, um meio de reforçar a nossa integração na CDAO. O setor do turismo, o cinema, o comércio, as tecnologias, a cultura, são algumas das áreas de grande potencial na nossa comunidade. Na rubrica Arte e Cultura, hoje ouvimos os sons do grupo África Sabar. Sabar é uma cultura de Senegal que mudou, que era, para morrer que ele de novo era, é Pachomaba. Por exemplo, canto que rei tem um plava que está sei, e tem aquele que está chamado Gewel. Gewel é aquele que tem proprietário de instrumental de Sabar. É esse que está saiba para tocar, para tudo alguém sabe. E tem um coisa que rei. Crefle é esse que te transmite mensagem. É lá que ele, é lá que Sabar começa. Depois, or que nos cultiva, de fim de ano, or que nos recolta, or que nos recolta, todo o povo está chega para nos fazer festa com aquele Sabar. Fazer programa com o presidente, não fazer programa, muito programa que nunca pude falar tudo que esse programa, mas é um grupo que tudo caverdiano conche, um grupo que mostra a cultura de Senegal, que mostra tudo que esse tambor, cada tem esse nome, e que ele é que África Sabar, e tem essa cultura, com essa maneira de trabalhar. Kelly é o flado Cholma, no te flado também Talmbat. E tem cada instrumento tem seu som. Kelly, por exemplo, é base de Kelly que base, que as duas lhe que base. Kelly que chama Mbala, que as duas lhe é mesmo nome. Kelly que chama Mbala. Kelly é te acompanha. E tem outro que fica na frente que chama Ander. É aquele que te dirige, aquele que te dirige, ou que não te toca, cada vez tem esse instrumental, bota hoje, aquele te dá um toque, bota hoje, dá um toque. Bode, aquele também esse é diferente, mostra-lhe, muito é diferente. O
Ordiano, orque no tabatoca, buta hoje esta persi, esta baia, esta fico contente, esta, esta buta hoje nesses rosto, esse hoje um cuze que entre sente pois. Buta hoje esta xinte, que é cultura, buta xinte, esta gosta que é cultura, é uma cultura que tudo que Ordiano gosta, esta pide, tudo orpa no bar. Ministro de escola, se tem que é programa que está fez que é fim de ano, no tabá muito programa, no tabá muito com o Caverdiano. Eles gostam de que é música. Que é ali, que é depende naquele, naquele som que você crê. Você aperta ou você desperta. Se você aperta, o som fica mais sério. Se você desperta, ele fica mais. Tem a base, mais coisa. Tudo que está ali é assim que está tocando. Cada música que não está tocando, tem a mão que não está aperta, é a mão que não está desperta. Para mim, tudo que está ali é importante naquele instrumental. Sábado 12 alguém e tem outro que se viaja. Você ali só seis que está ali, que é outro de abaixo Senegal, que é outro de abaixo outro país. E você só nós que está ali por momento. Nunca no país de CDAO, que ele é nossa. Que ele é nossa projeto para outro país, mas trabalho é assim, você começa ali, você vai pouco a pouco, você para grande, para que você tenha parceria com aquele outro, para você poder sair. Mas não está naquele caminho lá, mas é assim, trabalho que te leva alguém. Para ver mais episódios do programa, visite o nosso canal no YouTube, Falemos da CDAO, ou a página do Facebook do Ministério da Integração Regional. Muito obrigado pela sua preferência. Nós voltamos dentro de 2 semanas. Até lá.